Então, quando estava uma grande confusão na frente do Buda, o Buda falando, nossa, minha esposa que nasceu mulher, que virou homem, que virou mulher, e eu aqui perdido nessa história. Eu não estou querendo que ela deixe de ser minha esposa, eu amo ela, a gente tem um filho. E essa história, por mais que o pai dela esteja querendo que ela volte, eu quero que ela continue sendo a minha esposa. E essa história fica um embrólio, onde todo mundo está certo e ninguém quer, digamos assim, deixar as coisas sem perder nada. O sábio Vasishtha olha para o Buda e fala: não deixe que as suas emoções nublem o seu intelecto. E essa é uma questão bem importante, porque Buda representa a nossa capacidade de olhar a vida a partir da o aspecto da análise, da razão, e não a partir das emoções. Bom, e aí o Vasishtha olha aquela situação, ele reconhece que tanto o pai dele, o Vaishvavata, quanto o Buda, com o filho Puravas, eles têm uma certa, digamos assim, verdade em relação ao que a vida de Ila. E aí, para resolver essa história toda, o Vasishtha vai para Shiva e fala, ó, tá complicado demais, eu não estou conseguindo aqui dar um jeito nessa história toda. Eu preciso que você tire a maldição de que todas as pessoas que entram no jardim vão virar mulher. Mas aí o Shiva fala, bom, eu só tenho metade da maldição comigo, eu só posso tirar metade dela. A outra metade não é meu, eu não posso tirar. E aí o que vai acontecer é que durante um mês o Sudyumna vai reinar como filho do Vaishvavata, e no próximo mês ele vai virar Ila e vai ficar com o Buda na floresta. E isso vai seguir por toda a eternidade. Então isso também representa relacionamentos onde tem uma distância e depois volta, tipo pessoa que mora em plataforma de petróleo, essas coisas assim, essas inconstâncias de relacionamento, mas uma inconstância regular. Bom, e aí, nesse momento, onde o Vasishtha volta para contar a história para o Buda olha e fala, mas e aí o que, que vai acontecer com o filho? Nosso filho, o Puroravas, ele ainda é muito novo, ele não pode ficar longe da sua mãe. A mãe é a verdadeira detentora da capacidade de nutrir o filho, tanto no aspecto físico quanto emocional. E aí o Vasishtha fala, bom, nesse caso, o que vai acontecer é que o filho, o Puroravas, vai com a Ila para o castelo. E quando ele estiver lá como Sudmya, ele vai cuidar dele, né, como mãe, dentro de si. E aí ela vira e fala para a criança, meu filho, veja só, quando eu estiver aqui dentro, na forma de Sumna, eu vou continuar ainda sendo a sua mãe. E olha só, aí ela é transformada em Sumna de novo, e ela olha nos olhos do filho dela e pergunta, quem é que está aqui dentro, meu filho? Aí ele olha lá no fundo e fala, mamãe, isso, meu filho, eu continuo aqui. Mesmo com essa forma, eu continuo sendo a sua mãe. E aí, dessa maneira, o embrólio da relação fica resolvido com essa situação onde, mês após mês, Ila e Sumnya trocam de papéis e voltam a ficar com seus pais no reino ou com seu marido na floresta. Bom, a história do Buda é uma história bastante animada e ela é a história que estabelece o início da dinastia de Chandra. Essa dinastia, mais pra frente na história do Ramayana, vai ser a dinastia de onde vai vir a Sita, a esposa de Rama, e a dinastia do Sol, que é a do filho da Ila,
vai ser a dinastia de onde vai nascer Ama. Então isso é, digamos assim, a história para mostrar que há muito tempo essas duas histórias de Rama e Sita já são interrelacionadas também. Agora a gente vai para o próximo capítulo, que é a história de... Trararara...